os americanos já sabem quando voltarão à lua. Segundo a Agência Espacial dos Estados Unidos, a Artemis 1, primeira missão não tripulada do programa do país, deverá decolar a partir de 29 de agosto. De acordo com a NASA, a equipe fará o primeiro de uma série de voos com os quais o país pretende voltar à lua, com uma tripulação humana, estabelecer naquele local uma presença sustentada e utilizar as experiências obtidas para planejar uma viagem a Marte em algum momento da década de 2030. Os últimos testes realizados em junho alcançaram 90% das metas e nesta quarta-feira a direção disse que os engenheiros solucionaram falhas que causaram perda de hidrogênio no sistema de lançamento. É Constantino que acha dessa iniciativa? Será que pode render descobertas importantes essa missão? Ah, sempre pode, né? Mas eu acho interessante mencionar que a NASA teve que correr também, né? Contra o, o atraso, o, o gasto é, em cada operação dessas, né, graças à concorrência privada, né? O Elon Musk, com a sua SpaceX, tem um papel nisso. Ele foi o primeiro a conseguir mandar, por exemplo, é, é, foguetes e, e retornar. Com esses foguetes né, ao local de origem, ou seja, é, é, mantendo os recursos em vez de destruí-lo, e isso a NASA teve que correr atrás. Mas é sempre interessante, essa corrida espacial já foi um símbolo muito importante ali da Guerra Fria, né, mas ainda hoje, sem dúvida, existe muita coisa a ser explorada e, e desconhecida por nós no espaço.